Gente, essa história de um grilo que nós achávamos que era um sapinho cantando no banheiro ou dentro do esgoto, não dá pra saber, no chuveiro. Eu já sei que passou uma boa parte da tarde e da noite e aquele barulhinho no banheiro. No outro dia, o barulhinho sumiu do banheiro, a minha filha disse que viu o bicho pulando lá, diz ela que era um grilo. A gente achava que era sapo, sapinho, né? Aí o barulhinho do sapinho sumiu. Ela escondeu, tá cantando, ó. Até achei, tá cantando, eu até pensei que fosse a sapa com o filhotinho. Canta grilo, louva a Deus. Aí no outro dia, atrás da geladeira, tá um barulhinho, falei pro meu marido. Grilo, louva a Deus, louva céu, não era sapo nenhum e nem grilo, porque grilo tá no barulho alto, cri, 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 né? E era a geladeira. A geladeira virou sapo agora, ai, ai, ai. Gente, aí passou um outro dia, não atrás da geladeira, mas assim pra frente um pouquinho, do mesmo lado. Quem que estava lá? O senhor Grilo. O Grilo, que nós achamos que era um sapo, a dona sapo com seu sapinho. E olhem aí a história dele no que deu. Que dava conta, esse Grilo foi parar no buraco, lá no fundo do quintal. Aliás, eu tive que colocar ele no buraco. Aí coloquei a grade e eu não sei pra onde ele foi. Até agora eu não sei onde ele foi. Não pode matar, porque vai que é dodói, por favor. Foi muito engraçado essa história do grilo, que pensávamos que era uma sapa com seu sapinho, filhotinho, mas não era. Cuidem aí, tá? Deixa um joinha aí pro grilinho, tadinho, tadinho. Alguém que matar o grilo, nós não deixamos matar o grilo, né? Porque senão o grilo faz o quê, Manu? Tadinho, né? Dó. Não, falamos até em chamar o médico, né? Levar pro pediatra, curar, né? Pra ele não morrer, curar, né, tadinho? Ô dó, ô dó. Vai pro buraco, grilo. Grilo, vai pro buraco, vai. Ele vai lá pro... É. Tadinho. Tem barril ali dentro. Vem. Ou pôr o cara pro alto, assim, pra ele voar. Tá descalço, Manu. Tá no chancho. Eu vou fazer cocô. Você quer fazer cocô? Vai no banheiro. Eu doei da Ica. Do barriga, amor, lá. Tem que chamar a doutora pra ele, né, Mar? Doutora, o grilo. Cadê o seu grilo? Ele é o médico. Vai pro buraco, grilo. Tem um buraco legal pra você lá, ó. Um buraco bem bacana pra você ir lá. Que legal, vai lá, vai. Vai lá com suas amigas baratas lá, fala pra ele. Grita com ele, grita pertinho dele. Olha nós perseguindo o grilo, gente, vai. Grilo. Vai pro buraco, vai, ó o buraco, vai, ó o buraco, vai. Precisa ir pro buraco, teimoso. Vai que teimoso, olha lá. Subiu de novo, ó. Ele quer voltar pra casa, ele gostou daí.